ideia. Aê, caramba! Uou, galera! Até que enfim consegui matar ele! Até que enfim eu consegui matar esse cara! Acabou todos os meus ecos de sangue aqui, então vamos agora completar a quest aqui da menina. Essa deve ter sido a minha mais ou menos milésima tentativa. Agora, se nós falarmos com ela. Você nunca ouve os mais velhos. Não importa. Você salvou a minha vida. Parece que não sou mais apta para esta vida. Meus dias de glória ficaram no passado agora. Aqui. Galera, ela dá pra gente aquele símbolo de caçador de rapina. E essa runa que chama Caçada, uma das melhores runas do game. Consegui matar a Nox. O samurai Nox.
Oi? Já gravei. Nossa, galera, vocês não sabem o sufoco que eu tive. Mas vocês vão saber, vocês vão saber. Nossa, agora ficou até mais fácil matar os boss. Rapaz, agora eu tô matando o boss sozinho aqui. Nossa, morrendo sozinho agora. Tô gravando ainda, pô. Tô gravando ainda. Ó, galera, depois de vocês matarem aquele cara extremamente forte, estará aqui, ó, Lâmina da Misericórdia disponível pra vocês comprarem. Custa 40 mil de ecos de sangue e tem também o set dela. Sete inteiro vai dar 8, 16, 26, 26 com 18, 56. Pô, não é 56, mas tudo bem, deixa aí. Enfim. Ha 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 ha!